Quer saber como largar na frente no FIFA 16? A EA sempre dá uns pacotes de graça para quem tem o Web App. É um aplicativo que todo ano para de funcionar na metade da temporada. Tu pode gerenciar teu time, comprar e vender jogadores, atribuir itens nos jogadores, só não pode jogar. Dia 16 de setembro estreia esse Web App. Uma quarta, com o time da semana. Tenho certeza que muita gente já vai estar colocando FIFA Points no FIFA 15 para transferir para o FIFA 16. As coins não são transferíveis, apenas os FIFA Points. Mas como eu disse no início, a EA sempre dá packs de graça. Por se tratar da EA, não são grandes coisas. Geralmente vem contratos, jogadores ouro comum e são uns 4 itens no máximo do pacote. É bem bosta, mas tu já pode largar na frente fazendo trade, ganhando itens pro teu clube. O link do Web App tá aqui no campo dos comentários. Lembrando que é apenas para membros antigos essas regalias de ganhar pack de graça. Mesmo assim, se tu é novo, vai poder fazer tudo o que eu disse aí. Entendido? Eu fui...